Gente, o primeiro fogão campeiro e lareira russa aqui no Rio Grande do Sul. Ele, além de ser uma lareira russa, ele é um fogão campeiro com forno a lenha e termômetro. Ele foi projetado com labirintos internos e projetado para ficar aquecendo a casa mais de 12 horas. Ele já foi a mais de 200 graus. Foi feito pelo meu filho do Zé Pilintra, uma forma de esquentar a casa aqui no Rio Grande do Sul. Estou muito feliz, gente. Fogãozinho bombando, esquentando a casinha, fazendo comidinha. A gente bota ali pouca lenha e ele fica ali com os tijolos quentes durante até o outro dia, meio-dia por aí. Maravilhoso, gente. Olha que coisa mais linda. Aí, gente, que benção, né? Benção na vida da gente. Cabeledo. Charedo, comidão aí, gente. Que comidão. Isso aí. Casa da bruxa. E a noite passou, o outro dia chegou, a casa segue quentinha ainda, isso que nós só acendemos o fogão ontem à noite, mas a casa segue quentinha, porque os tijolos dos labirintos eles esquentam e expandem a caloria para dentro de casa. Olha, gente, como tá o dia amanhecendo. Bom dia, bom dia, bom dia. Dia abençoado. Ai, que coisa mais linda, gente. Que coisa mais linda. Demais a natureza, né? Amanhecer, amanhecer aqui no Cará. Município tão lindo. Coisa linda, nossa. Isso aí. Te abençoado. E como vocês estão vendo aqui no Rio Grande do Sul, é muito frio. Aonde a bruxa mora é muito alto. Olha as nuvens, gente. Agora nós estamos em época ainda de temporais. Aqui onde a bruxa mora chega a dar 5, 4 graus, né? De tanto frio. Então a bruxa projetou esse fogãozinho para esquentar a casinha, esquentar os bichinhos, né? Ó, bebê. E esquentar a família. Bebezinho deitado, olha aí. Zoinho, né? Agora a bruxa vai lá mostrar para vocês o fogãozinho pintadinho. Olha só como tá aqui no Rio Grande do Sul. Mesa da bruxa trabalhar. Lá acender. Olha só, gente.
né? Escuro, frio. Vamos acender a luz aqui. A bruxa vai mostrar para vocês o fogãozinho bombando, bombando. Já pintado na cor de abóbora, né, gente? Olha lá. Pintado na cor de abóbora. Os bichinhos dentro de casa se esquentando, né? E a tarde já chegou e iremos acender o fogão que ainda está quente. A bruxa vai tomar um chazinho quente. O fogãozinho tá acendendo. Olha só que, gente, que engraçado. Quando tá vento lá na rua, né, ele enfumaceia assim pra dentro. Daí se eu boto um tijolinho aqui assim, ó, para de vir a fumaça. Uma coisa muito estranha. Minha xicrinha de abóbora, aí ó, a fumaça vem até que assim. E ela não passa, ó. Se deixar sem o tijolo, ela vem. Mas isso quando tá com fumaça na rua. Aí se botar que o tijolinho não sobe, é uma coisa bem diferente, né, gente? Legal. Tomar um chazinho pra se esquentar na minha xícara de abóbora. Porque eu sou esquerda, então ela vai ficar sem a carinha. Cadeiretos tudo dentro de casa, né? Porque meus bichos são a minha família, eu não vou deixar minha família na rua. Até a casinha ali que tá na área. As casinhas estão bem aquecidinhas, com cobertorzinho, com plástico em cima para não pegar vento. Botei até uns papelão na volta, mais um tapete cheio de pelo. É o plástico para não molhar o tapete cheio de pelo. Mas na verdade, os bichos ficam tudo dentro de casa, vocês têm que ver. Estou aqui fazendo uma festa dentro de casa, gato, cachorro, tudo, né? Não adianta, essa é minha casa, né, gente? Quem vem me visitar tem que saber que a minha casa é a casa dos bichos. Quem manda aqui dentro é eles. Quem não gosta de cachorro e de gato nem venha me visitar. Ó, a gata aqui em cima tá quentinho, filha, não sobe aqui. Não, minha filha, Deus livre. Não, minha filha, meu Deus. Ó, se queimar. Aqui tá quentinho, né, gente? Vou deixar aqui um azeite, que perigo. Tá morninho. Eles gostam de dormir aqui em cima, né? Aqui fica quentinho, né, gente? Fica tudo quentinho. Mas o fogão não aqueceu todo, porque é recém-acendido. Ele tá em 100 graus, né? Não tá muito quente. Pois é, gente, a gente tá preocupado aí com os temporais, né, que estão pra vir aqui no Rio Grande do Sul. Diz que tá vindo até um caçador de tornado dos Estados Unidos pra cá, imagina. Vamos torcer aí que a espiritualidade nos cuide, né? Bem preocupada com isso. Vou mostrar pra vocês o cadeleto brincando. Deixa eu tirar os casacos do Luan daqui. Que ele tava na rua e se molhou na rua, né, gente? A gente sai ele na rua, se molha. Daí, toda vez que o Luan vai mexer com o cavalo ou fazer alguma coisa, acaba ele molhando um casaco. Que coisa. Vou botar o casaco pra cá, vou botar na secadora. Pra ver se o casaco... Pra ver se o casaco seca, né? Caramelos, caramelos. Bichinhos, bichinhos são a nossa vida. Nossa casa, nossos filhos aqui, né, caramelos? Ó, que caramelos resgatados, caramelos. É, caramelo eu vi lá na frente da pecuária abandonado. O dono da pecuária lá, o Wagner, aqui do Cará, dava uma raçãozinha pra ele. Aí ele tava abandonado com sarna. Eu olhei pro caramelos balançando o rabinho. Ai, não aguentei meu coração. Botei dentro do carro e trouxe por ele. Agora é da família Caramelos. Olha, gente, que eu vou mostrar o Caramelos pra vocês. Deixa eu ver. Caramelos. Caramelos. Olha aí, ó.
Ó quem manda na casa aqui. Ó. Ó o pessoal que manda na casa aqui. Caramelos, flocos. Zoinho. Gatinho por tudo. Não tem onde não tem gato, né? Então aí os filhos, né? Caramelos. Ai, tá ali coçando, né? Se coçando, né, gente? Se coçando. Tem jeito. Se coçando. Aí, Elvira, por que tu gosta de fazer tanto vídeo aqui na volta desse fogão? Ah, gente. É porque é bruxesco, né? Meu fogão abóbora, queria tanto fogão. Eu ia pintar ele de roxo, olhei na IA. Ai, como é que pinta um fogão na IA? Aí eu olhei lá na Gemini. Aí eu ia pintar ele de roxo, a cozinha de roxa, né? Bem bruxesco. Mas daí eu pensei, meu Deus, isso vai ficar muito escuro aqui dentro. Aí resolvi pintar de abóbora, que tem tudo a ver comigo, né? Abóbora. Nossa casinha, nossa vidinha, né? Isso daí. Preocupada com o mundo, que nem eu tava falando. Ah, só o que eu sei falar ultimamente. Tava trabalhando até agora, desde as 2 da tarde. E agora que eu dei uma paradinha porque o celular não aguentou. E vim tomar um chazinho. Fazer alguma coisinha. Não sei se eu não vou fazer uma rosquinha, um pãozinho. Falei com meu filho que tá lá no hospital, que tá com câncer. Graças a Deus, graças a todas as orações. Tá no processo de cura, né? Já vai fazer de novo quimioterapia. É um câncer bem complicado, mas nós estamos aí lutando com ele, com fé. Menino de 26 anos, né? Então tem a vida toda pela frente. Como diz a médica, não vai caminhar mais. Pode não caminhar mais, gente. Mas mãe sempre vai ser mãe, né? Eu vou cuidar dele. Com muito amor, com muito carinho. Não importa que não vai caminhar mais, mas vai estar vivo. Uma pessoa que não caminha também tem vida, né? Ganhamos uma cadeira elétrica de uma amiga, Elizabeth, mas a cadeira não tá funcionando, acredito que seja as baterias. Vamos ter que levar, né, pra ver se as baterias, né, lugar de assistência técnica, pra gente poder ajudar ele, né, ele poder se locomover. Ainda temos calçadas para fazer aqui no sítio. O sítio vai mudar bastante. Mas para poder dar um meio assim do meu filho poder se locomover, olhar a natureza. Eu nunca prestei atenção como o cadeirante sofre. Porque agora que o meu filho tá nessa situação e sei que vai ficar cadeirante, que Deus ajude que ele viva, que se cure, né? Então a gente começa a prestar atenção em coisas que a gente não prestava, né? Como as ruas, os acessos para cadeirante, como é difícil, gente. A gente vê calçadas, poucos acessos para cadeirantes, né? Então é bem complicado a vida do cadeirante. Mas em si estar vivo já é um presente divino com muita luz, né? Em si estar vivo é maravilhoso. Falando em luz, adoro a luz lá do Vida, Comida e Ação, uma coisa assim. Adoro o canal dela, me dá ânimo, todos os dias eu olho. Na verdade eu olho um vídeo de 2 luzes, uma de Portugal e a outra daqui, né? E é isso aí, a bruxa vai continuar tomando. Ó, pegou, gente, aqui. Ai, pegou, não vai sair fumaça, vocês viram. Segredo é o tijolo. Ai, a bruxa que não tem nada pra fazer, né? Não, na verdade trabalhei até agora que eu parei pra falar, né? Ai, todo mundo me perguntando dos cabelos. Ai, cabelos. A bruxa tinha dreads, né, gente? Se vocês olharem, antes do meu canal tinha o nome Rasta na Roça, né? Agora é Bruxa Elvira na Roça. Então eu cortei meus dreads, né, gente? Tô na evolução de crescer o cabelo de novo. Então eu comprei várias peruquinhas ruivas, que nem eu sou na Shein. Estamos aí de peruquinhas ruivas, né? Uma mais diferente que a outra. Então por isso que a bruxa
Tá sempre trocando de cabelo, né, gente? Se eu voltar a ter dreads é porque eu resolvi botar meus dreads de volta. Porque eu tô sentindo uma saudade dos meus dreads, verdade. Saudade dos meus dreads, gente. Bah. Então tá, ó, o celular da bruxa não para. Provavelmente a bruxa vai começar de novo a trabalhar, né? Enquanto isso, vamos olhar como é que tá lá. Ai, gente, ai, as nuvens tá a coisa mais linda do mundo. Deixa eu mostrar pra vocês. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês como é que tá aqui. Ai, agora elas estão subindo, gente do céu. Deixa eu ver se eu consigo virar. Olha, gente, que eu queria mostrar pra vocês. Vim aqui na rua. Olha lá, meu ipê roxo, gente. No meio da neblina. Ele tá florindo, olha lá. Que coisa linda, meu ipê roxo. Lá perto do galpão, ó. Que bênção. Olha que coisa mais linda. Tô tão feliz, é a terceira florada dele desde que eu plantei. É muito lindo, olha as nuvens, gente. Tá tão bonito, eu adoro tanto essa natureza. Mas tô tão preocupada com esses ciclones que diz que vão vir pro Rio Grande do Sul. Ai, a gente fica triste com tudo que tá acontecendo no mundo, né? Como a vida é linda. Natureza, ó, as neblinas, gente, que coisa mais linda. Deus, né? Olha isso. Isso daí é a força de Deus, é a natureza, a deusa. É isso aí. A bicha agora vai entrar. É uma bagunça aqui, ó, bichareto. Mais um carrinho aqui de lenha. Aí, ó. Casa da bruxa virada só em lenha. Hoje tá uma bagunça essa casa, gente. Aí. Olha os floques. Mas isso daí é a vida como ela é, a baguncinha da bruxa. É a baguncinha da bruxa. Que coisa, né? Como a bruxa falou que ia fazer um pãozinho, tem um crescendo ali em cima. E a bruxa botou 2 aqui que já estavam crescidos. Olha lá, gente. Que mágico. Bem grande, tá? Quase assado. Estamos aí, né? Assando o pãozinho, coloquei umas meias de Natal do lado ali do fogão, né? Da bruxa. Ele está a mais de 200 graus, gente. Assando pãozinho aí, ó. Primeiro fogão campeiro, que também é uma lareira. É isso aí, gente. Os russos têm boas ideias, mas nós gaúchos também. Então vamos assar o meu pãozinho, que a noite já chegou, gente. Então vamos ver como é que está o pãozinho. Já anoiteceu, né, gente? Na casa da bruxa nós vamos fazer um café. Gatinhos estão comendo. As velas estão em cima da mesa, por quê? Porque anda faltando luz demais por causa dos temporal. Então nós estamos prevenidos, já colocamos velas em cima da mesa. E vamos tomar um cafezinho, fogãozinho bombando. Vamos ver como é que tá os pãozinhos. Gatinho. Aí, ó. Todo mundo aí em casa. Meu Deus. Como é que ficou os pãezinhos da bruxa, né? A bruxa já morfou, trocou de roupinha. Já é noite, né, gente? Fizemos pães, ó, os gatinhos tudo aqui. Fizemos pães. Tanta coisa, né, gente? O forno tá bem quente, nossa. Bem quente mesmo. Uau, que pão mais lindo, gente do céu. Uau, olha aqui o pão. Olha aqui, gente. O pão quentinho, feitinho no forno. Coisa mais linda, gente. Isso. Só não passei aquele brilhozinho nos pães, sabe? Outro eu vou deixar lá em cima pra ficar quentinho. Vou subir um aqui que tem que ficar mais... Uau, olha aqui. Gente do céu. Uau.
Olha o outro, gente. Vou mandar pra minha amiga, minha filha do coração, Cauane, pra ela ver como é que ficou os pão. Que ela queria ver, ia jogar pra ela, acabei não jogando, não tive tempo. Ia fazer os pãozinhos, gente do céu, coisa mais linda. Ficou divino. Os pãozinhos. Cadê aí, gata? Tem umas gatas aqui que não há o que chega. A gente compra ração cara, mas nunca há o que chega, né, Lua? Vou subir esse pãozinho pra ele ficar bonito. Crescer. Olha que já tá. Olha aqui os pão. Que coisa linda. Olha isso. Vou até gravar aqui pra Cauane ver. Gravar pra Cauane ver. Cauane, olha os pão, guria, como ficou lindo. Ainda tô assando. O foguinho tá aceso, olha que lindo. Maravilhoso, né? Mostrei pra ela ver que ela queria muito ver meu pãozinho. Vamos fazer cafezinho? Hoje nós não vamos jantar. Hoje nós vamos tomar café. Já comemos um monte de rosca, né? Fizemos rosca também. Então hoje nós vamos tomar um café. Terminar nossa noite aqui agradecendo a Deus pelo nosso fogão lareira russa. Agradeço muito meu filho aí do Zé Pilintra que fez, o Marcelo. Gente, quem quiser o contato, chama a bruxa. Vou deixar o contato dele que ele faz, tá? Cara, é bom, hein? Fazer um fogão campeiro. E ainda lareira russa. Claro que a ideia era da bruxa, né? Acho que eu tive alguma vida que eu fui russa, né? Porque eu durmo e eu sonho e eu acordo falando em russo. É uma coisa estranha. Mas eu acho que eu já fui russa em alguma vida minha. Verdade, gente. Que coisa. Vamos tomar cafezinho. Vamos tomar um cafezinho agora, né, gente? Mostrar pra vocês esse pão. Vamos fazer um café de caldeirão com os pães da bruxa, olha isso, gente. Que mágico, e tem mais pão assando. Terminar a noite aí. Não, chegar a fazer um café. Tá. Ainda bem que tem um paninho aqui atrás de mim, né? Ele me deu a faca verde molhada. Quer botar esse? Bom, vamos deixar ele esfriar, né? Que maravilha esse pãozinho, gente. Eu tô mais é pelo cafezinho agora com esse pãozinho com margarina. Nossa. E o Ubi já tá aqui, né? O sócio da boia, né? Porque ele é o sócio da boia. Eu ouvi a Luz falando que margarina é um veneno. Eu vou inventar de fazer o requeijão de inhame de novo. Pra evitar a margarina. Ah, gente, ele tá tão macio que ele chega a tá... Eu fui cortar ele agora quente. Nossa. Ele tá, ó. Eu sempre faço vídeos de pó. Muito molinho. Porque ele tá muito macio. O Luan vai fritar uns ovos ainda. Ou tu quer que eu frite? Quer que eu frite? Vamos botar naquela panelinha de pedra, né? Deixa eu botar ali. Botar em cima do fogão. Gente, essas panelas de pedra são maravilhosas. Elas não vão quase nada de azeite, ó. E daí tu só bota aqui um pouquinho. E só molha assim, ó. De pedra, assim. Eu tenho mais uma outra coisa grande, assim, de pegar e colocar, muito mágica. Na verdade, tenho duas, ó, gente. Aí tu só coloca assim, tu frita.
amor? Sim. Tá 2 ovos pra nós. Tá bem bom. Botar os ovinhos. Pra ver se não tá bom. Acho que não. Olha isso. Ó. Vou botar 2, depois tu bota mais, porque essa daqui é pequenininha, né? Vamos colocar a frigideirinha. E aqui se autocozinha bem rapidinho, gente. É pedra e a pedra não gruda. Vai botar mais uma lenha. Tá, vamos fechar aqui o vídeo da bruxa. Nem o mesmo sujo, né? Mas é isso, né, gente? Cuidando com panela. Às vezes a gente... Cafezinho de caldeirão. Como sempre. Café de caldeirão. Essa xícara é diferente daquela. Eu falei pra ti. Ela parece mais fraca. O meu outro caldeirãozinho estourou. Agora tá vindo uma xícara bota. Uma xícara botinha. Quando vir a xícara botinha eu mostro pra vocês. Nossa, mas tá muito quente esse café, Lu. Água do fogão. Sai sem mãe. Tu não misturou água fria? Não. Tá muito quente. Não sei como é que não estourou essa xícara. Tá refervendo. Por causa da temperatura do fogão. Tá muito quente. É. O fogão esquenta demais, gente. Demais. Margarininha. Não vou botar muito. Eu vou fazer uns requeijão de Nora Pronópolis e de inhame. Eu fiz um pão de banana, gente. Eu vou ensinar a receita pra vocês. De banana verde. Só banana e ovo. Super vitamínico, né? Protético. Não engorda. Divino. Nossa. Vai fazer teu cafezinho pra tomar comigo. Então tá, gente. Bruxa Elvira vai dar um tchau pra vocês. Comendo meu pãozinho e os filhos tudo aqui na volta. Olha só dentro do meu pão. Nem parece que come as crianças, coitadas. Meu Deus, como come. Deixa eu ver. Maravilhoso, gente. Maravilhoso. Ó o Ubi aqui comigo, ó. Nossa, divino. Mas meu café tá muito quente. Tô louca pra tomar esse café. Mas o Luan pegou a água ali do fogão. Nossa, a água tá muito quente. Tem que esfriar um pouquinho. Então, desejo tudo de bom para todas as pessoas que estão longe. E se cuidem desses temporais que estão aí para vir, né, aqui no sul. Desses tornados que estão bem preocupantes. E para quem está fora do sul, se cuidem do calor, que diz que também está bem preocupante. Bom, o mundo tá preocupante, né, gente? A gente vê o que aconteceu nos outros países aí. Muito triste ver as pessoas perdendo tudo, né? Tão triste. Então vamos orar, pedir pros deuses, pra Deus. Vamos se espiritualizar, pedir pelos bichinhos, pela natureza. Porque a natureza, ela tá do jeito que ela tá devido à ganância dos homens, né? E a poluição, o oceano esquentou, o grande dragão vermelho está acordando, né? Por causa que são ondas de calor lá no oceano. Então é bem complicado, né, gente? Mas não é sobre isso que a bruxa quer falar, né? Vamos falar de coisa boa, né, gente? Vamos torcer
que tudo isso passe, que a gente passe com proteção e luz. E aquelas pessoas que têm dúvida de como funciona uma lareira russa, é com labirintos, gente, até chegar na chaminé. Ai, mas vai pra rua, vai pra rua. Só que tem que fazer os labirintos para os tijolos manter as calorias e segurar por mais tempo e manter a casa aquecida. Aqui em casa, quando a bruxa projetou o fogão, nós fizemos 2 labirintos, fora o fogão, né, o fogo de baixo ali com a portinha. Então, quando quer esquentar mais ainda, a gente acende os 2, mas primeiro acende esse de cima para depois o de baixo, para puxar e por todos os labirintos e não sair fumaça pra rua. Nem a bruxa mostrou ali, ai, tá saindo a fumacinha. Por quê? Porque tinha muito vento na rua. Nós estamos com muito vento aqui no sul. Então o vento estava embocando e tocando de volta a fumaça para dentro, mas ele tá passando pelos labirintos, né, Luan? Sim. E ele não bota fumaça para fora, só quando tem muito vento na rua, que daí o vento traz de volta, né? Mas isso, quando acontece, a bruxa bota ali o tijolinho, dá certo, ó, aí não vem. Mas quando não tem tanto vento, ele puxa super bem. Ele vai pelos labirintos aqui, ó, tudo quentinho na volta. Amanhã é meio-dia, a casa ainda tá quentinha, né, Luan? A gente deixa o fogão apagar e o fogão permanece todo quente porque os tijolos seguram a caloria. E amanhã, como eu falei, meio-dia, 1h, a casa ainda tá quente, gente. Então, olha, 1000 vezes do que um fogão de campanha. A bruxa tinha outro fogão de campanha, desmanchou. Isso que era de pedra, as pedras seguravam também a caloria. Mas esse daqui é fantástico. Fantástico. Aquelas pessoas que moram bem nos lugares frios, principalmente na Serra Gaúcha, ali em Santa Catarina. Uma grande ideia aqui, ó, fazer um fogão com labirintos, que nem os russos, e forno junto, não só a lareira russa, mas, né, usar a mente para poder fazer alguma coisa para aquecer a casa e gastar menos lenha. Né? Nós estamos ali com lenha já faz dias, né, Luan? Porque a casa fica quentinha. A gente acende só mesmo para cozinhar. E a caloria que ficou no fogão fica até outro dia. Olha, gente, maravilhoso. Vamos experimentar esse café se já dá para tomar. Já dá para tomar. A cara do... Quer dar tchau para todo mundo. Ele vai dar tchau pra todo mundo, porque ele não gosta muito de fazer vídeo. Então, tchau, gente. Beijo da bruxa pra todas as pessoas que gostam da bruxa, pras clientes, pras amigas, pros filhos da casa, pra todas as pessoas. E aquelas pessoas que estão orando e pedindo pelo meu filho, gratidão. Continuem que nós somos uma corrente de luz. E aquelas pessoas também que viram o vídeo da bruxa, como cortar temporal, nesses temporais que estão vindo agora para o Rio Grande do Sul, né? E em outros lugares aí também. Olhem lá, gente, façam. É muito poderoso. É benzer o tempo, né? Em nome de Santa Bárbara, a Bárbara de Jesus, da Virgem Maria, e dá certo, tá? Então, beijo da bruxa e até a próxima, gente!